Hã? Tá? Tá mesmo, isso? Tá mesmo. Aí. É. Morcego. Pô, morcego vem, morde. Morde aí. Só morde no marido. A mosca vai, pousa e vira uma bexiga. Só morde em cima mesmo. Traga logo o remédio pra cá. Já já. Já já a gente cuida. Eita. Olha só como tá. Do marmite da bezerra. Ei, já tá grande, vice. Já tá grande. Dá um trato nela. Vai tá enxerida, vice. Enxerida demais. Né? Tá gente sem vergonha, vice. Aqui, é? Bota logo a corda nela, homem. Bota logo a corda no, nela, rapaz. Fica mais fácil de mexer. Toda vida é. Toda arrumação. Toda vida é isso aí? A doidinha pra mamar. Acaba de tirar o leite ali. Vai guardar. Vai levar lá pra mãe. E a gente vai curar essa ferimento aqui, ó. Olha só. Tá no pescoço da. No cupinzinho da bezerra, né? O morcego vem, morde. Aí de repente vira uma bexiga. De repente vai e vira uma bexiga, né? Mas eu vou ajudar o senhor no caso. Espera aí, deixa eu botar aqui no tripé. Vou ajudar porque. Perigoso, cara. Sozinho. Oi? Ela torna. Peraí. Estabilizar direitinho. A gente tem que prender ela bem direitinho. Esses de cima assim morrem tudo, mas os de baixo. Thank you.
morcego, ele pega o animal. Normalmente à noite, na verdade à noite, né? Vai morder num canto onde o animal não consegue nem tirar ele de cima. Aí tá de fora. Aí morde e fica aí, ó. Fica difícil, tá vendo? Você não tá olhando. Tanto mordeu ela como mordeu a mãe no mesmo canto. E o outro bezerro também. Qual bezerro? O outro já tá curado. Tá curado? Do maninho. Pois é. A mãe foi mordida no mesmo canto. Tem que dizer. Tá curado. Agora a bezerra tá aí, ó. E tava realmente tava cheio de lavas. Cheio de lavas mesmo. A sorte é que o senhor tirou o leite e viu, né? Viu na hora. Soltando agora para o pasto. Vai pro pasto.